seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Nosso canal, tudo bem com vocês? Diego na área, mais um dia maravilhoso, Deus seja louvado. Rapaziada, estamos aqui na Praia de Redonda, aqui na nossa comunidade, eu e o meu primão aí, ó, Renildo Santos. Show, galera. E hoje ele vai estar levando aí a gente num episódio diferente. A gente vai estar riando uns rengai, que são os galão de trek, de agulha, rapaziada, beleza? Episódiozão aí novo pra vocês, a gente vai estar mostrando como a gente apanha o peixe agulha, tem a malha específica e a gente hoje vai tentar apanhar alguns aí, beleza? Já deixa o like, se inscreve no canal. Olha, vai chover, olha como tá o tempo aí, rapaziada, vai chover. Mas mesmo assim a gente vai enfrentar esse episódiozão aí pra vocês aí, beleza? Deixa o dedo no like, se inscreve no canal. Vou deixar aí na descrição aí o canal do meu primo aí, rapaziada, pra vocês fidelizar naquele jeitão, beleza? Já vai chegando lá, vim por Diego, pescador amador, esquece, vai dar tudo certo. Vamos começar, galera. Aqui nós estamos na jangadinha aí de 2,65 metros. Olha, tudo bonitinho, rapaziada, pintadinha. A logo do canal do homem aí, ó, Renildo Santos. E é isso, hoje a gente vai fazer um episódio a bordo da Maverick. Vamos que vamos tentar passar as ondas agora. E quando a gente passar as ondas, atravessar os barcos, a gente vai começar a jogar os galão aí, que é os trek. Vamos ver se a gente bate pelo menos o almoço aí. Não é não, Renildo? Se Deus quiser. Vamos que vamos. Aí, galera. Aí, galera. Tem muitas pessoas que perguntam pra que serve isso aqui. Isso aqui é o que governa a jangada. Se chama Leme. É o Leme. Aqui que governa ela. Como se fosse a direção de um carro aí, galera. Só que aqui é o Leme, é a direção da jangada. E aqui é a bulina. Se não colocar a bulina, a jangada ela não governa direito. Ela só faz descer. É isso aqui que controla a jangada também. Tá vendo aí, galera? Nosso mestre tá dando as dicas aí, beleza? Mostra essa malha forte aqui. Bota um pouquinho a bolina. Caiu, mas já tá em cima de novo. Vocês viram aí, galera? Masão se formou. Aqui tem que ter experiência, rapaziada, pra governar o mar, lindo. Segura! Olha o mar, lindo. Bora, Pepinho, bora, Pepinho. Cê é louco, velho. Tem que ter coragem, viu, galera? Tem que ter coragem. Tem que ter coragem. Mas conseguimos sair aí. Vocês viram que tá as ondas bem grande. Mas o mar é assim, rapaziada. Você tem que saber lidar com ele também, beleza? Por isso que diferencia o pescador do mestre. Cada um tem uma função. Aqui é o nosso mestre aí, ó. Ele sabe lidar essa situação aí. Já saímos e agora vamos para a direção aí de jogar o nosso material no mar e pescar, ó. Como vocês estão vendo, tá chovendo, galera. Tá chovendo, olha.
Vamos começar o serviço agora, galera. Olha, aqui a jangada sai andando devagarzinho. E esses treques, eles são treques bolheiro, rapaziada, que é para pescar agulha. São os peixes que ficam aí na superfície da água. E o nosso trabalho agora vai ser arriar esse material todo na água aqui e depois fazer um círculo e espantar os peixes, ver se eles se malham aí, rapaziada. Vai ser top, hein? Né, Anida? Top do show, ó. Vamos que vamos. Só lembrando também que esse track aqui, rapaziada, é track com agulha preta. Agulha branca, mais é 2. Que é 3. Que é 3. Tem mais ou menos quantos galão aqui, Renildo? Acho que umas 10. Aí, galera. Tem bastante rede aí, vai ser uns 10 galão, mais ou menos. Galão, galera, que a gente fala também é track, outras pessoas chama de galão. A gente chama de track, de rengar, e tem tudo, pra cada canto tem um nome. Beleza? E é isso, vamos arriar o material todo aqui e bater na água, espantando os peixes, galera. É uma pescaria bem top, diferente aqui no canal. E vamos que vamos. Tchim, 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 tchim. Tá atrás de peixe, meu compadre? É, já vai lhe dar um aí, beleza? Beleza, beleza. Só temos galão, galera. Olha nossas companhias aqui, ó. Dois pássaros que eu esqueci o nome. Hã? Tanto faz, bora. Tem que tirar a bolinha, não? Já pode mudar? Tu segura e eu pego lá, mano. Vai lá, logo ela não tem bolina. Vai, vai. Peguei. Vamos fazer um C, galera. O balão, ó. Peguei uma ponta do track aí, ó, pra fazer o balão. Solta, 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 solta. Solta. Solta, tá. A malhadeira aí, galera. Lá vai, a gente vai. Já tem uma agulha ali, cara. Já tem agulha. Aí, galera, ó. Tem bem umas duas agulhas ali já, galera, ó. Duas, três, quatro. Já tem, galera, graças a Deus. A gente vai sair no caminho aqui, no trilho, ó. Tem mais aqui, Zé, ó. Brilhando ali, ó. Tá vendo? Tem bem umas quatro, Zé, aqui, ó. Show, galera. Tá dando resultado aí. A gente vai aqui
no trilho dela para espantar os peixes que tá nessa direção. Ele vai sair para a malhadeira lá, mais outra ali, ó. E a gente vai pegar a ponta do trek. Aí, galera, ó. Olha o monte aí, galera, que bateu aqui, ó. Caraca, velho. Caraca, velho. E é isso, galera. Esse é o episódio da gente pescando agulha nesse galão aí. Malha 3, né, Nildo? É, isso aí, galera. Pescaria de agulha preta na malha 3, hoje. Agulha branca é malha 2, rapaziada, né? Malha 2, né, Nildo? Malha 2, porque a agulha branca ela é um pouco menor do que a agulha preta. E graças a Deus aí já tem um bocado aí na malhadeira já, graças a Deus. Bora, jangadinho! Ai. Tá lá em cima, galera. Aqui não tem motor não, mas é boa de vela, ó. Ó, ó o pulo da jangada. Vamos pegar a malhadeira agora pra fora aí, agora. Vem uma tempestade aí, galera, de vento, com chuva. Vamos já se embora. Vai, vai. Peguei. Chegou, galera. Olha só. As agulhas pretas. Segura aqui. Opa! Nada, Zé. Aí, galera. Comecei a puxar aqui já. Não deu pra me gravar muita coisa porque eu tô com o telefone. Temporalzão de chuva aí, ó. É isso, galera. Estamos puxando a primeira malhadeira agora. Olha aí, ó. Zagulhão na preta aí. Não, essa... galera, quando chegar mais por terra, quando tirar. É... Aqui não tem trabalho mole não, galera. Beleza? Não tem trabalho mole não. Aqui nós tá no meio da tempestade aí, ó, o fuai que tá, ó. E lá vem, galera. Lá vem produção. Rapaziada, olha como veio aí de agulha. Chega e enrolou. Uhul. Acertemos. Aí, galera, pescaria de hoje aí graças ao nosso amigo Renildo aí, beleza? Pescaria de agulha hoje, galera. Olha como tá. Olha o galão aí como veio, olha. Chega e enrolou, galera, ó. Olha esse aí, pô, tamanho, olha. Câmera aí. É muito duro deixar eu de mestre aqui, Renildo. Galera, nesse momento aí a gente já ia embora. Aconteceu que a gente esqueceu de amarrar o saco da produção com os peixes. Meu Deus! Lá, né? Ela não acertou. Cadê o saco do peixe?
Vai, vai! Vai buscar o saco! Caiu! Fala ele, menino! Vai! Caiu em uma viagem, velho. Tá. Perdendo meu relógio. Foi? Oi. Saco do peixe caiu na água, galera. Conseguimos recuperar ainda, graças a Deus. A sorte da água de boa. Ô, tranceiro, viu? Cadê o peixe? Só história. Pega aí, pega aí. A graça já, né? Tá. E o mestre é eu, galera, hoje, olha. O mestre é eu, tá? Tá certo esse mestre? Deixa aí o mestre da embarcação. Vamos ver se nós chega no porro. Temporal de chuva aí, galera. Mas deu tudo certo. Episódio novo aí. Graças a Deus aí, graças ao nosso amigo Renildo Santos, meu primo, galera. Vim fazer esse episódio hoje. Deu tudo certo. Vamos pra casa. Coisa bonita! Essa foi a nossa pescaria de hoje. Pescaria de agulha. Beleza? Top de verdade. Graças a Deus aí deu um torrado bom. Graças ao nosso mestre aí, galera. Beleza? Já vou deixar o canal dele lá pra vocês dar uma fidelizada aí, ó. Esquece. É isso, rapaziada. Esse foi o nosso videozão de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. A gente separou essas agulhas aí, rapaziada, pra gente fazer isca.
jogar nossos espinhéis no mar. Eu e nosso primo, meu primo aí, Renildo Santos. Vai ser o nosso próximo episódio aí na semana que vem. Então já vai fidelizando no like. Se inscreve no canal. Espero que vocês tenham curtido esse episódio. Deus abençoe a cada um de vocês. Foi top. Teve muita emoção aí, rapaziada. Teve queda dentro d'água, ondas grandes, teve chuva. Cara, foi muito bacana. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Deus abençoe a cada um de vocês. Valeu!